Lozada 27 Supo. Que se llama a la cara de Lozada Supo. Lozada 27. José, con la carta. Lozada, two points. Lozada. And that doesn't pass. Two points. This is not your turn. Lozada! And the number is a few. And the three points. Abadilla. The most young of you. Que se pasa tío. Sobra, eu sou da esquina. Eu sou da esquina. Vai, Bredo. Lançada. Tipo. Lançada.